Atleta número 51, Fernanda Mesquita, equipe Viking Christian Mesquita. Thank you.
microfone de atletas. Seu lado esquerdo, contato. De costas.
Em quinto lugar, é atleta Lívia Martins, equipe Marcelo Balbi. Em quarto lugar, Tayana Araújo, equipe Bruno Fernandes. Em terceiro lugar, Thaís Gianelli, equipe Guilherme Chaves. Em segundo lugar, é atleta Michele Boechat. Campeão da categoria Fitness Model Senior Classe 2, Mister Itaboraí 2023, é atleta Samara Graciela, equipe Guilherme Chaves.